não tô entendendo. Por que os Ordens pararam de atacar? Não sei, é muito estranho. O importante o é que eles Motim, pararam. Terceira Espero parte. Que o Billy e a Trini cheguem logo. Eu tenho outra surpresa pra vocês! Cala a boca, cabeça de piranha! Essa não, os Ordens mudaram de direção. Eles estão indo pro rally. Distribuição Fox Filmes do Brasil. Versão brasileira, Herbert Richards. E agora? A gente tem que ficar aqui. Vamos servir de iscas para eles. Os Ordens capturados estão partindo. Os Rangers estão sem defesa. Eu sei, infelizmente os Ordens não estão atacando os Power Rangers. Parece que Lord Zed instruiu o monstro para enviar os Ordens e atacar a Alameda dos Anjos. Os Ordens têm que ser liberados. Precisamos do bloqueador de sinais de mídia. Veja se está terminado. O bloqueador de sinais está terminado? Negativo, estamos acabando. Billy, a situação é crítica. Tem que se apressar. Acabaremos logo, Zod. Não é? Claro. Ai, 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 que turbação! Espero que dê certo. Eu também, Alpha. Eu também. Você é minha testemunha, Voltar. É só uma questão de tempo, até ter o mundo na palma de minha mão, para fazer o que quiser. Os esforços dos Power Rangers não adiantam. Eles jamais irão recobrar o controle dos Zords. Sem eles, não são nada. Veja só isso. Agora o tempo está em minhas mãos. Os Power Rangers irão testemunhar a destruição em massa de tudo que pretendiam proteger. A primeira onda de ataque será contra aqueles humanos chamados de adolescentes. Depois o resto do mundo cairá facilmente. Eles agora estão fritos, babuzinho. Pô, cabeça de piranha, não podemos controlar os Zords, mas podemos te pegar. Isso mesmo, seu bafo de atum. Não tem a menor chance com os Zords me protegendo. Hora de brincar. O que foi isso? Sei lá, cara. Ai, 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 o Dragon Ball está atacando ali. Ô, Bulk, olha só. Não dá, tô sem controle! E eu também! O ataque está saindo exatamente como planejei. Meu brilhantismo não o espanta, Voltar. Sim. Eu acho que vai dar certo. Só mais um ajuste. Pronto. Isso basta. Tudo bem. Agora vamos morfar. Tá. Triceratops! Tigre dente de sabre! Yeah! Oi! Trouxemos o bloqueador de sinais! Ah! Legal! Ah, ainda bem. Legal. Muito bem, pessoal. Cruzem os dedos. Não está funcionando. Mas o que houve? Eu não entendo. Os meus cálculos estavam corretos. Ah, o que será? Eu não entendo o que deu errado. Com base nos dados de Alpha, devia ter funcionado, gente. Prepare-se para o fim, Power Ranger! Não!
Nós temos que ganhar tempo. Vamos unir nossas armas. Se destruírem os antigos Zords, não poderão assumir o controle dos novos. Alpha, confie neles. Em ação, Power Rangers. Vamos uni-las. Agora! Já! Machado do poder! Arco do poder! Adagas do poder! Lanças do poder! Espada do poder! Agora ele vai conhecer os Power Rangers! Yeah! Peraí, assim é covardia! Agora, desesperar! É! Billy, conserte o bloqueador de sinais. Deixa comigo! Ainda não acabou! Eu não acredito. Eu tinha colocado a bateria ao contrário. Ah, grande gênio! Eu vou trocar e deve funcionar. Vamos recuperar os nossos Zords. Valeu! Bloqueador em ação! Não! Não pode ser! Eu não vou ser derrotado pelos Power Rangers! Eles recuperaram o controle dos Zords. Por pouco tempo. Eu vou retirar o poder dos Zords e fazer com que eles voltem para as profundezas da Terra! Não! Se afastem! Não, os Zords! Não. O que vamos fazer? Nos manter unidos. A vitória é doce. E será minha. Que bom. Sua vitória é merecida. O plano foi perfeito. Eu sou o senhor de tudo que se vê. E nada me impedirá disso. Depressa, vamos preservar o que restou dos Zords. Recalibre a rede de Morphar e encapsule os Zords com força estática. Depois transporte-os para seus esconderijos e, com sorte, os antigos Zords servirão para criar os novos. Depressa, Tommy! Lord Zed não chegou ao Dragão Zord. Eu vou enviá-lo de volta ao mar onde estará seguro. Volte ao mar! Vamos, velho amigo! Tinha que fazer isso, Tommy. Eu não podia deixar que o Zed o pegasse. E agora, acabar com os idiotas dos Power Rangers! Cresça a cabeça de piranha! Cresça! Nossos problemas pioraram. Atenção, pessoal. Todos juntos. Sem nossos Zords, não temos chance. Almoça! Retirada para o centro de comando. Zordon, foi terrível ver os nossos Zords sendo engolidos pela Terra. É, tudo o que tínhamos se foi. Ainda não, Trini. Alpha usará seus conhecimentos para criar novos Zords. Ah, isso não é nada. Tudo que eu tenho que fazer é morfar. Ah, de qualquer jeito, eu terei o controle e vocês terão os novos Zords. Eles têm poderes inacreditáveis. Ai, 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 é um novo ataque! Vocês têm que enfrentar o Cabeça de Piranha de novo. Invoquem os novos Zords se precisarem, eles aparecerão. Tommy, seus poderes estão fracos para ter um novo Zord. Lamento. Ele só não pode energizar um Zord, mas ainda pode morfar. Vamos procurar um jeito de regenerar os poderes de Tommy. Mas agora vocês têm que salvar a Lameda dos Anjos do mundo. Seus Zords já estão ativados. Você vai ficar bem aqui? Claro, podem ir. Vençam por mim. Power Rangers! Mastodonte Leão, poder Thundersword! Pterodáctilo Águia, poder Thundersword!
Triceratops Unicórnio, poder Thunderzord! Tiranossauro Dragão Rex, poder Thundersword! Assim que eu gosto! Vamos lá, Rangers! Peguem aquela mulher gigante e mandem de volta para o fundo do rio! Orques para formarem o Mega Thunder Zord. Poder Thunder Zord! Zordon e suas surpresas. Dessa vez não vai adiantar nada. Thundersword, combate! Thunder Sabre, já! Energizar! Querem briga? Então lá vai! Thunder Sabre, em ação! Então é assim? Então segura o peixe! Cuidado, pessoal! É o melhor que sabem fazer! O estabilizador direito está com problemas! Ativar o sistema corretor! Vocês já eram! Estabilizador alinhado! Está dando certo! Nossa, os novos Zords são demais. É, são demais. Mas não fique triste, Tommy. Vamos arranjar um jeito de fazer com que seus poderes voltem. Caramba, essa foi por pouco. Vamos ir lá atrás esse peixe. Ele vai conhecer o poder do trovão. Que tenha falhado, Excelência. Eu não falhei, seus incapazes. Vocês falharam. Todos falharam, como já falharam antes. Nós erramos. Silêncio! Eles ganharam dessa vez, mas não descansaremos até que os Rangers estejam totalmente destruídos e a Terra reduzida a cinzas. Excelente. Meus parabéns por um começo tão impressionante. Os novos Zords serão muito úteis. Com o tempo, os Zords revelarão poderes maiores. Mas e o Tommy? O Dragão Zord conseguirá sobreviver à outra batalha? O Dragão Zord tem que conservar a energia que lhe sobrou. Assim como os poderes de Tommy periodicamente falham, assim será com o Dragão Zord. É, assim. Tudo bem. Valeu enquanto durou. É isso, que conversa é essa? Você sempre será um de nós. É isso aí.
Você quebrou um galhão pra gente. É, e a gente não vai se esquecer disso. Claro. Ainda deve haver um meio. Tudo é possível, não é? É. Valeu, galera. Mas eu queria saber uma coisa. O quê? O que aconteceu com a Rita? Sigam-me e vamos descobrir. Talvez meu dispositivo faça os veículos voltarem ao normal. É isso aí, boa ideia. Agora, Billy, experimenta. Tá. Legal. Vem comigo. Tá. Tommy e Kimberly vão lá ver os dois. O resto volta comigo pra pegar os veículos. Tá bom. Tá, a gente se encontra lá. Kimberly! Aqueles bonecos não te pegaram? Que bonecos? Do que vocês estão falando? Por que estão andando de marcha ré? Foi horrível! Eles nos cercaram e depois veio o peixe gigante e depois os Power Rangers nos salvaram. É mesmo? Os Power Rangers? É! E eles ficaram tão perto da gente quanto vocês estão agora. Nós vamos descobrir quem eles realmente são. Pessoal, não tá na hora da gente voltar pra maratona? Temos que ir em duplas. Não vai andar de costas, hein? Você nasceu de costas. Deixa, Tommy. Eu dirijo. E aí vem ele, senhoras e senhores, os vencedores se aproximam da reta de chegada.